de ouvir. Tá gosto de ouvir. Vou botar botando uma vez, só rajou, pode ir, tá? Jogar no vídeo bloco lá. Negociar mais isso. Se o bicho pega a mão. E liga agora aí, você vê como é que ele pega agora, ó. Só rela, só não dá nem uma volta toda o motor de partida, se liga. Olha. Tá vendo? Reguladinho, as válvulas calibradas certinhas, no parâmetro de fábrica. Dimensionado e não tem, porém, com platinado, mas não tem comando. Eu ia botar um comando nele. Aí não pegou até. Se fizesse, tava bom demais. Aí olha, já bebeu meio litro isso aí, já bebeu meio litro. Quanto é esse? Olha aí, galera. Eu não parei.